cursos que eu criei no passado. Então, eu vou compartilhar um pouco da minha história, um pouco das minhas ideias com vocês, até porque as minhas ideias são um pouco diferentes do que muita coisa que vocês ouviam aqui ontem. É bom a gente ver também essa pluralidade que a gente tem no movimento da liberdade. Meu nome é Carlos Góes, eu sou formado em Relações Internacionais pela Universidade de Brasília. Atualmente curso meu mestrado na Universidade Johns Hopkins dos Estados Unidos e sou membro do Conselho Executivo dos Estudantes pela Liberdade. Lá na Universidade de Brasília, em 2009, eu ajudei a fundar um grupo que se chama Estudantes pela Liberdade. O pessoal que está participando aqui da conferência e hoje faz parte desse grupo, comando o DCED lá. Então vamos lá. Sim. Aliança pela Liberdade, que a gente fundou em 2009, na Universidade de Brasília. Foi um grupo claramente liberal, um enfoque mais político. A gente foi o primeiro grupo, não foi nem o primeiro, se foi o primeiro grupo liberal a ganhar o DCE na Universidade de Brasília. O primeiro grupo não esquerdista a ganhar o DCE. Quando eu participava dos debates em 2009, 2010, era muito engraçado, assim, porque o UNB é um planeta à parte. Nesse aspecto. Porque chegava nos debates a falar, você tinha vários, tinha uma diversidade, né? Nos debates. Você tinha trotskistas, stalinistas, leninistas, toda essa pluralidade assim, ideológica. Então, nos debates, tem alguns grupos mais radicais, trotskistas anarquistas, nesse aspecto, que acusavam, por exemplo, os direitistas do PSOL. Não é brincadeira, assim, chamava o pessoal de paragovernista, esse é o adjetivo, e chamavam o pessoal de direitista. Esse é o grupo ligado ao PCO, né? Esse é hiper representado na sociedade brasileira, mas que tem lá sua presença na Universidade de Brasília, faz o seu barulho. A Universidade de Brasília, vocês sabem que o nosso magnífico reitor, o professor José Geraldo, é um dos expoentes da uma corrente de direito chamada Direito Achado na Rua. E um dos nossos projetos, do nosso grupo, é até o fim do ano lançar um livro chamado A Direita Achada na Rua, que seria uma piada com isso, porque exatamente isso tem tudo a ver com o que eu estou falando mesmo. Isso tem tudo a ver com o que eu vou falar um pouco agora com vocês. A minha perspectiva de livre mercado, a justificativa ética que eu tenho, a teoria do liberal, e o meu caminho é parecido com o que o Fábio Ossian apresentou ontem. Eu vim da esquerda, a minha justificativa ética é porque eu sei que o livre mercado favorece aqueles que são mais pobres. Você olhar para a história do mundo nos últimos 80 anos, principalmente nos últimos 30, 40 anos, a gente, 2 bilhões de pessoas saíram da pobreza, com a pequena liberalização que você teve em países como Índia e China. Então você pode chegar para alguém que não gosta de globalização, explique esses 2 bilhões de pessoas que saíram da pobreza na Índia e na China, que a globalização não é uma coisa que beneficia os pobres. Então, a minha justificativa ética não é uma perspectiva de direitos naturais, metafísicos, é simplesmente porque eu sei que uma sociedade de mercado, uma sociedade de liberdade, e mercado não é um deus, como a gente ouve falar, mercado resolve as coisas. Mercado é simplesmente esse construto que a gente dá um nome ao método pelo qual a sociedade faz suas trocas econômicas. Mercado somos nós. A vantagem do mercado é que o mercado é a sociedade, nesse aspecto. Então, e o contrário da sociedade de liberdade é a sociedade de privilégio, que é o que a gente vê todos os dias no Brasil. O pessoal, os nossos amigos esquerdistas, eu já fui um deles, muitas vezes a gente acha que o governo ajuda os mais pobres, né? Mas aí quando você vai olhar os dados, e eu faço muito isso, eu gosto de olhar os dados, eu sou um empiricista com a natureza, o argumento ético, muitas vezes é feito, não me convence por si só. Então você vê que todos os anos o governo gasta 110 bilhões de dólares com subsídios só para grandes empresas através do BNDES, enquanto o Bolsa Família custa 10 bilhões de reais. O contraste é muito, muito claro. Todo ano o governo gasta 12 mil dólares por ano para cada estudante de ensino superior, quando gasta 3 mil dólares por ano com cada estudante de ensino básico. Quando os nossos amigos mais à esquerda estão tentando para uma universidade pública, gratuita e de qualidade, eles esquecem de
pública gratuita de qualidade, eles esquecem de mostrar, de falar que essa é uma universidade restrita para os filhos dos mais ricos. Então, o nosso sistema universitário brasileiro, como uma das coisas que eu tento falar no EP, é uma das coisas mais perversas que existem. Você está tirando dinheiro dos mais pobres e transferindo para os mais ricos. Independentemente da sua posição ideológica, pode ser de esquerda, de direita, seja o que for, é muito difícil você justificar uma política que transfira a renda dos mais pobres na sociedade para os mais ricos. É muito difícil, em outro exemplo, você conseguir justificar uma política que aumente o salário dos funcionários públicos e já ganhou muito mais do que a média da sociedade que o sustenta. E foi outra coisa que eu tive estudando nesses últimos tempos. Ah, mas o que eu queria falar, assim, então o meu caminho foi um pouco desse da esquerda. Eu já fui petista, tenho o meu passado, e inclusive assim, nesse aspecto, já que a gente está nesse clima íntimo, assim, uma piadinha que eu gosto de falar assim, quantos petistas vocês acham que são necessários para trocar uma lâmpada? Só dois, um na Casa Civil e um no Banco Rural. E então, eu já fui petista, já passei nisso. Depois tive algumas simpatias pelo PSDB, mas achava que era social-democrata, né, da época ideal do armário, nesse aspecto. E se você perguntar ao pessoal, para os tucanos, quantos tucanos são necessários para trocar uma lâmpada, eles não vão saber te responder, mas eles vão fazer um grupo de trabalho, depois de 2 anos, vão te dar um relatório de 600 páginas, versando sobre a dinâmica entre tucanos e lâmpadas na pós-modernidade. É mais ou menos isso. E eu tive mais uma experiência mais ou menos como essa. Mas eu estou falando isso exatamente para mostrar o quê? Para mostrar que a diferença entre esses partidos que dominam a política no Brasil, uma diferença basicamente em escala, não em substância, não em natureza. Eles todos concordam em uma coisa, que é o que eles sabem, os seus intelectuais. O PT também é um partido de intelectuais. Socialismo é uma ideologia de intelectuais, nunca foi uma ideologia de operários, a gente sabe disso. Eles sabem o que é melhor para o povo, eles sabem o que é melhor para a nossa sociedade. E esse é um contraste muito claro entre o que eu penso hoje, o que eu cheguei, e o que esses partidos que dominam a política brasileira pensam. Estou dizendo que eu, a minha perspectiva, que vocês vão concordar ou não. Eles sabem o que é melhor. Então, como eu disse para vocês, há 2 anos atrás eu estava numa conferência que tinha exatamente esse tema da cultura sobre a liberdade. E eu abri ela falando a minha perspectiva da cultura da liberdade. Então, com toda a vênia ao Fernando, que falou ontem da perspectiva dele, a minha perspectiva de cultura da liberdade não é que eu sei a verdade. A minha perspectiva é que eu... A cultura da liberdade é a filosofia da humildade. É o reconhecimento da nossa própria incapacidade de conhecer a complexidade do mundo social. É um ódio à sua própria incapacidade. É uma cultura da humildade. Eu digo para vocês que eu não posso dizer como você deve viver a sua vida, porque eu não sei como você deve viver a sua vida. Eu não conheço todos os detalhes da sua personalidade. Eu não conheço a sua trajetória para dizer como você tem que entender, ter a sua própria perspectiva religiosa, cultural, ideológica e fazer os julgamentos estéticos e morais que são necessários a você. Eu posso discordar da sua perspectiva, mas ainda assim só você pode tomar as decisões sobre a sua própria vida, ter os benefícios das suas decisões acertadas e arcar com os prejuízos dos seus erros e omissões. Então, de novo, a cultura da liberdade é uma coisa que se foca na humildade. Então, deixar as escolhas nas mãos dos indivíduos é, antes de tudo, um ato de humildade e o reconhecimento da nossa incapacidade. Sobre um, isso é uma perspectiva, para quem gosta de teoria, uma perspectiva hayekiana. Hayek dizia... O que? O que ele dizia? Ele dizia que o problema do planejamento central é que é impossível que uma pessoa somente consiga ter a capacidade intelectual de fazer todos os cálculos necessários a uma economia que são
condensados no sistema de preços por meio das nossas interações sociais. Então, a perspectiva teórica, complexa, hayekiana, é sintetizada na minha perspectiva nessa ideia de humildade. Você não consegue fazer todos esses cálculos. O que eu disse nessa conferência que eu mencionei para vocês é uma coisa que eu vou ler, porque eu acho que eu sintetizei bem, soou meio bonito. Sabe? Então, eu preciso lembrar essas coisas de cabeça. Então, eu disse o seguinte: deixar as escolhas nas mãos dos indivíduos é, antes de tudo, uma cultura da humildade. É a admissão que o ser humano é muito mais complexo que as utopias políticas conseguem compreender, de que a sua singularidade expressa-se na subjetividade, na dúvida, nas parcelas de silêncio e incomunicabilidade que são próprias da vida afetiva, no desejo de solidão dos namorados e na criação artística e intelectual, de que qualquer tentativa de engenharia social e coletivização do indivíduo pode somente derivar da presunção paternalista típica das ideologias totalitárias. Então, essa é uma perspectiva que vai além de simplesmente uma perspectiva econômica. E muita gente, uma das coisas que a gente é acusado, muitas vezes, é que a gente quer resumir tudo ao mercado. Na verdade, o mercado, como eu disse, o mercado é a sociedade. E nem tudo é econômico, a gente sabe disso. A gente valoriza outras coisas que não são econômicas. A gente valoriza algumas coisas que são religiosas, a gente valoriza coisas afetivas. Nem tudo é precificado. Nem tudo é precificado e nem tudo é precificável. E isso não é um problema. Assim. Eu não defendo, eu acho que seria uma sociedade muito ruim se a gente voltasse a negociar casamento. Assim. Se a gente tivesse um mercado de crianças. Algumas pessoas mais no extremo da ideia de eficiência econômica querem discutir isso. Então, muito bem. Junto a essa perspectiva de rejeição da sociedade de privilégio e de se abraçar a sociedade de liberdade, você tem um outro lado, que é um lado de responsabilidade. Vocês lembram que eu falei logo há pouco que, por um lado, as pessoas devem ter a capacidade de lucrar com suas boas decisões, mas o outro lado dessa perspectiva também é poder arcar com os prejuízos de seus erros e omissões. E que muitas vezes a gente sabe que não ocorre, por quê? Porque você tem um interventor que tem custos dispersos e privilégios concentrados. Então, quando você tem uma seca, por exemplo, lá no sul do país, você tem lá todos os produtores de tabaco que vão fazer lobby junto ao Ministério da Agricultura para que você possa ter uma transferência de recursos conjunto da sociedade para eles. Isso não cabe também na sociedade de liberdade, porque você tem que arcar com as consequências dos seus erros, das suas omissões, da sua má sorte, muitas vezes. Às vezes isso acontece, a gente atrasa no aeroporto e perde um pouco, isso faz parte do contrato. E isso faz parte da sociedade de liberdade. Você tem deveres que são a outra parte da moeda dos seus direitos e das suas liberdades individuais. E por que isso é importante? Porque muitas vezes a gente critica políticos, a gente critica o governo, mas a gente não percebe que a responsabilidade quanto à mudança disso também é nossa. Isso é uma das coisas que a gente precisa inculcar na nossa sociedade, que para mim é uma contradição muito grande, porque no Brasil a maioria das pessoas, eu não estou falando da gente que está numa conferência ideal, tem uma perspectiva muito particular, mas a maioria das pessoas critica o governo o tempo todo. Se perguntar o que as pessoas acham do Congresso, o que as pessoas acham dos políticos, elas vão criticar o tempo todo. Mas, ao mesmo tempo, elas acham que o governo é a solução para os problemas. Então, o que a gente precisa fazer nesse aspecto é criar uma identidade entre esses problemas que as pessoas já identificam no governo. Vamos falar, muito bem, a gente tem um problema quanto à questão elétrica no Brasil. Então, a gente vai criar um órgão do Ministério da Energia para cuidar dessas questões. Mas a gente precisa. A identidade que a gente precisa criar é que quando a gente está pensando no governo, a gente não está pensando naquele interventor altruísta que vai cuidar de todas as questões. O que a gente está pensando é no Sarney. A gente está pensando no Zé Dirceu, a gente está pensando nesses caras. Então, você existe essa identidade, que é um problema
que não se faz claro na nossa sociedade, e é um dos desafios que a gente tem. Então, eu estava falando da responsabilização, que é importante, que é a outra face da moeda. Então, esse é um reconhecimento muito importante. O reconhecimento que a solução para os nossos problemas não está em políticos, não está em burocratas, não está em caudilhos. Mas está em quê? Em associações da sociedade civil, como instituições para a liberdade, como as igrejas, como as associações de caridade, como pestalozes e todas elas que existem na nossa sociedade. Mas essa é uma transformação, só para introduzir ao tema o Flávio vai tratar, essa é uma transformação lenta. Por quê? Porque é uma transformação cultural. Tem a ver com os princípios e a forma com que a sociedade observa, se olha no espelho, né? A autoimagem que a sociedade tem. Então, tem uma analogia que eu gosto muito, que é de um autor, inclusive, que é você conhece, o Roberto Cobb, que é um cientista político. Ele tem uma analogia muito, muito interessante no livro dele, que ele fala da diferença entre os tipos ideais do homem revolucionário e do homem religioso. Então, o homem revolucionário seria aquele que transforma a sociedade para transformar o homem. Que é o que a gente vê, por exemplo, no fascismo, no socialismo. As pessoas querem transformar a coletividade para depois criar um novo homem. Você tem o homem religioso, que seria aquele que transforma o homem para depois ter a transformação da sociedade. Então, seria o quê? Pelo livre convencimento individual. Por isso que é uma transformação cultural, e por isso que é uma transformação lenta, pela argumentação livre, pelo convencimento, pela paz, não pela revolução. Então, o Fábio vai tratar disso. Foi meu prazer introduzi-lo aqui. Ele é tradutor, articulista. Dizem que ele é o Augusto Nunes, de tanto que ele publica no blog do Augusto Nunes. E o mais importante, ele é a pessoa mais odiada pelos comunistas da Fefelete. Então, por favor, um grande aplauso. Dar umas esbofeteadas nele, assim, de um lado para o outro, para a gente ter outro debate logo, logo. Bom, eu queria começar falando sobre o que vai ser o tema da minha palestra, né? Eu escolhi esse título esquisito, cultura, civilização, comunicação, onde é que o liberalismo se encaixa nisso? Na verdade, eu preciso de algumas definições a priori, porque, como já disse o Osterman ontem, já disse o Alex, né? A nossa ideia com o liberalismo é que a gente fale de política para depois a gente não precisar mais se preocupar com isso. Eu simplesmente eu detesto política, eu não aguento esse negócio, eu falo isso por obrigação, simplesmente por isso. A coisa que eu mais detesto na minha vida é ser assaltado, aí não importa se é pelo governo, se é pelo setor privado, então é simplesmente por isso que eu falo de política. Aqui está o título. Eu, na verdade, eu gosto de literatura, eu falo, sou da área de letras, por isso que eu tenho todos esses problemas com a Fefeleste, né? Então, assim, nós temos um grande problema, tanto de comunicação, a meu ver, quanto de onde é que o liberalismo se encaixa na cultura reinante. Nós temos uma cultura extremamente estatista, nós temos uma cultura patrimonialista, no final das contas, e eu quero saber como é que a gente pode combater tudo isso. Eu deixei aqui duas definições, né? Tem algumas definições de cultura e de civilização. Cultura vem do latim cultus, você pode lembrar de cultivo, cultura de uvas, por exemplo, aquilo que você planta, uma coisa que está ligada à terra. A cultura ela é regional, é cultura, agora com todos os sentidos, ela continua sendo regional. Cultura brasileira é uma coisa, cultura inglesa é outra, cultura chinesa é outra. Ela é extremamente regional, ela pega aspectos que são apenas de um povo específico.
eu deixei entre aspas aqui que ela é rural, porque ela, tem, ela nasce da terra, ela nasce com a agricultura, ela é rural nesse aspecto em posição à civilização. Ela é ligada aos valores, nós apresentamos valores através da cultura. É, valores aqui em todo sentido, né? Valores com tradições são quase a mesma coisa. Valores, tanto os morais, é, crenças, fé, tudo está tá envolvido nisso. Isso é uma questão cultural. Está ligado às artes também. É, artes, na verdade, eu quero dizer que o patrimônio artístico é uma coisa geralmente cultural. Nós temos literatura alemã, nós temos literatura russa, elas são todas regionais nesse aspecto, por isso que eu deixo artes aqui. Civilização vem do latim civis, o civis em latim medieval, ela está ligada completamente à cidade, aquela coisa do civilizado, do cidadão. A cidade, quando ela surge, ela deixa de... ela é murada quando ela surge. Ela tem aspectos que ela abandona o lado rural, abandona lados culturais específicos, completamente ligada à cidade, ela é universal. Então, assim, quando a gente pensa em civilização, o que nós pensamos geralmente é em ciência, em tecnologia, em progresso. Nós podemos pensar, por exemplo, na cultura brasileira, mas a civilização brasileira é um conceito um pouco esquisito, pelo menos. A civilização ela tende a ser universal. Se você pegar um telefone celular aqui nos Estados Unidos, ele é idêntico. Você pega ele aqui na China, ele é quase idêntico. Não vou exemplo, mas enfim. Tem alguns aspectos culturais que começam a implicar também no aspecto civilizatório. Ela é urbana e esse aspecto, esse sim, eu poderia até tirar essas aspas daí. Ela é extremamente urbana, definitivamente. Ela é ligada à cidade, por exemplo. A civilização está ligada ao sistema jurídico, por exemplo. Uma coisa civilizatória, cabal, definitiva, é o sistema jurídico. Então ela tende a ser mais, ela é universal, ela tende a se comunicar mais quanto quanto é lado. Uma diferença, essa piadinha é frequente na Europa, a cultura, a civilização é o que você consegue encontrar na França. A França teve vários cientistas, vários filósofos, vários progresso foi sempre definido por ali. Em compensação, a Alemanha, ela foi um país rural até quase a Segunda Guerra, um país extremamente, vamos dizer, atrasado no sentido civilizatório. Eles não tinham muito dinheiro, eles não tinham grandes progressos para apresentar a humanidade. Quando você vai para a Alemanha, lá você vai ter mais provavelmente da baixa. Na Alemanha, muito mais provavelmente você vai ver um homem abrindo carro para mulher, esse tipo de aspecto cultural vai ser muito mais forte por lá. Por isso que a gente coloca esse contraponto. A França ela tem um aspecto civilizatório muito mais forte, só que em compensação, os franceses têm fama de mal educados até hoje. Então aqui nós temos já a primeira vantagem para a gente como liberais, como pessoas que cuidam do livre mercado. O mercado ele quase se confunde com a civilização em alguns aspectos. Se a gente está falando de tecnologia, se a gente está falando de todo esse progresso da humanidade, a gente sabe que foi o mercado que fez. O mercado, obviamente que não podemos ser tão radicais assim. Existem algumas conquistas na história da humanidade que foram feitas via estatal, geralmente porque era a única opção possível. Geralmente não, praticamente quase sempre. As únicas exceções, a meu ver, são a área militar. Por exemplo, leite condensado é uma invenção militar. O único aspecto que a gente conseguiria ter de progresso civilizatório através do Estado. Mas a civilização se confunde com o que nós chamamos de mercado. Quase todas as conquistas, os progressos tecnológicos que nós tivemos foram pelo mercado. Aqui eu tenho alguns exemplos. Ó. Irrigação é um aspecto óbvio. Nenhum planejador estatal provavelmente deve ter pensado nisso. Isso foi coisa de quem estava ali plantando mesmo, começou a irrigar, começou a enriquecer e fazer alguma coisa melhor, um grande progresso para a humanidade.
carros, Ferrari, por exemplo, aqui começa já também tem alguns aspectos culturais, né? O carro, todo mundo sabe, os melhores carros do mundo são italianos, alemães e japoneses. Agora tem alguns coreanos que estão entrando na onda, mas também já era um aspecto cultural, você começa a regionalizar um pouco a civilização nesse aspecto. Por sinal, os mesmos países do eixo do mal da Segunda Guerra, né? Mas... o carro francês não ganha. Aqui, discografia do Metallica é uma coisa, obviamente, civilizada, nenhum planejador estatal conseguiu fazer isso. A partir do Black Album começou a mudar, né? Eles começaram a se estatizar, ficou ruimzinho, mas a gente, ainda é uma coisa ligada ao mercado. Aqui as investigações lógicas do Edmund Husserl, nenhum planejador estatal conseguiu fazer isso. Na verdade, os estatistas não conseguem entender esses livros até hoje. Isso é uma coisa civilizacional por excelência, né? Prolegômenos à lógica pura, do que eu entendo o que isso significa. Máquinas do tempo, nenhum planejador estatal conseguiu inventar uma máquina do tempo até o presente momento. Isso também é uma coisa civilizacional. Viagra, óbvio. Também... Você tem, no Brasil, mesmo nos Estados Unidos, você tem um lobby fortíssimo da indústria farmacêutica com o governo. E mesmo assim, quem o governo nunca conseguiu criar esse tipo de coisa. Nós temos um mercado completamente a nosso favor. Então, assim, vários aspectos da civilização, ou praticamente todos, eles estão ligados ao mercado. Ou pelo menos a gente consegue perceber que um planejador estatal sozinho, ou sei lá, um grupinho de burocratas, nunca iria conseguir fazer os avanços civilizacionais que nós temos. Como último exemplo do que nós temos de aspecto que vai completamente contra o Estado, se você não quer falar de mercado, vai completamente contra o Estado, eu tenho Oliver White. Nenhum planejador estatal conseguiu fazer. Talvez os pais delas fossem burocratas, meio de esquerda, assim, tal, né? Mas isso é uma coisa que nós não conseguimos. O planejador estatal ele nunca vai conseguir criar esse tipo de coisa. Vou nem trocar de slide, né? Acho que... Você quer ligar mais na palestra? Bom, assim, né? O que nós temos aqui, então, é que a cultura, como já disse até o Chip ontem, na verdade, é a sociedade, alguns valores da sociedade que dão o sustento ao poder. O poder sozinho, ele não vale de nada. Uma coisa até curiosa no Brasil, porque no Brasil a gente teve o poder estatal antes de ter a própria cultura. Quando a gente chegou aqui, a gente já tinha um sistema de Portugal já pronto. Já tinha tatu bola, tinha onça e tal, mas a gente já tinha sistema jurídico, já tinha tudo isso pronto. Mas de toda forma, é a cultura que dá o sustentáculo ao poder. A cultura brasileira, então, ela está completamente ligada à forma de governo que nós temos, à forma de economia que nós temos, porque são esses valores que vão fazer diferença para a gente. Um outro aspecto forte é que nós temos aqui uma oposição também razoavelmente radical entre o que seriam alguns aspectos da razão com alguns aspectos da fé. A razão, ela sempre tem problemas com valores. E a fé, ela tem problema com fato. Geralmente, a gente tem um entrecruzamento das duas em muitos momentos, mas nem sempre isso consegue ser possível. Então, aqui, eu apresentei a diferença entre os dois, mas onde é que o liberalismo entra nisso? Eu acho que o liberalismo, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, ele está apresentando alguns problemas de comunicação, de como você vai apresentar essa ideia para as pessoas, de como você vai explicar que o liberalismo é uma vantagem, que o liberalismo, como eu mostrei ali no caso do contraponto entre civilização e mercado, que o grande progresso da humanidade foi graças ao mercado, à troca livre, sem coação, sem nenhuma injeção. Então, assim, eu acho que nós temos um problema de comunicação muito sério. E quando você pensa, por exemplo, o que é a esquerda, o que foi foram as medidas estatistas, como é que eles conseguiram criar em um século o regime que foi o maior genocídio da história da humanidade, muito mais do que o nazismo, foram quase 150 milhões de mortos, e ainda assim eles conseguem falar: olha, nós temos aqui um sistema de salvar a humanidade, e eles conseguem passar essa ideia e fica tudo muito bem. Então, eu acho que a gente está tendo aqui um grande problema de comunicação, de como que a gente vai se entender com essa cultura
com essa cultura oposta à nossa. O liberalismo, como eu disse, ele tem uma grande correlação com a civilização, mas ele não tem ligação com a cultura. A cultura regional, a cultura específica de cada lado, eu acho que é uma grande falha do liberalismo até o presente momento. Uma coisa curiosa, porque o liberalismo nasce como uma política econômica, um modelo econômico. O liberalismo em si, ele não tem um grande componente cultural. Toda a cultura liberal, se nós formos pensar nisso, ela ainda está perdida. Definição também, uma dicotomia entre o que seria esquerda e mercado. Na verdade, esquerda, eu quero dizer assim, qualquer, todas as teorias estatizantes, teorias de planejamento central. Onde é que os intelectuais de esquerda, os grandes pensadores, conseguiram se destacar? Eles se destacaram nas artes, na literatura, no cinema, na filosofia, na linguagem, na simbólica. Simbólica, sobretudo, não é uma matéria aqui, algumas outras, mas é o aspecto principal. Então, eu acho que eles conseguem, onde que eles se destacam, justamente na TVLESH, aqui no universo BH, na FAFISH, nas ciências humanas que cuidam de símbolos. Tudo isso aqui cuida de símbolos. Inclusive filosofia, que eu poderia colocar entre aspas, né? Os melhores filósofos da humanidade definitivamente não são de esquerda, mas eles são os mais pobres. Todo liberalismo, toda cultura de mercado, ela consegue se destacar na economia, no direito, nas relações internacionais, na ciência política, na administração. Você vê aqui radicalmente uma dicotomia entre o que seriam os problemas concretos. O mercado, ele sempre lidou com problemas concretos. Nós temos a melhor teoria para lidar com o mercado e acabou. A gente não precisa tentar ficar discutindo isso. Só que em compensação a gente perde na área simbólica. Na hora de comunicar, olha, nós resolvemos o seu problema, a gente não consegue passar essa mensagem. Eu deixei alguns exemplos, por exemplo, de intelectuais que se destacam em cada uma dessas áreas. Né? Por exemplo, na esquerda nós temos Chomsky, temos um semiólogo, Deleuze, temos um filósofo, temos Sartre, também os dois mais ou menos ligados à psicologia, Foucault, Lacan, temos até um psicanalista. Do lado do mercado nós temos Mises, Hayek, Reale, aqui no direito, Weber, Bastiat, Sommer, alguns exemplos que, se você for perguntar para um universitário padrão, se ele conhece alguns daqueles cinco nomes, alguns desses, já sabe qual que é a resposta. Todo mundo, até quem não leu, conhece aquela turminha de lá, ninguém conhece essa turminha de cá. Nem na economia, nem no direito, nem RI, nem nada. Eles são desconhecidos, apesar de terem resolvido o problema de uma maneira muito melhor. Nós precisamos ser conhecidos nesse aspecto. Uma coisa curiosa, né? O marxismo e a psicanálise, eles têm uma relação muito próxima. Eu não sei aqui, bom, a maioria deve ser de economia, deve ser de direito, não sei se alguém é dessas áreas, daquele lado de lá. Quando você entra num curso de economia, Marx, para mim, ele escreveu um livro de economia, muito mais do que de filosofia, você vai ter uma matéria, às vezes, não obrigatória, que você vai ter, sei lá, 6 meses explicando Marx, assim como uma curiosidade histórica. Se você entra em psicologia também, eu fiz 2 anos de psicologia, você vai ter 1 ano, 2 anos no Brasil de psicanálise. Nos Estados Unidos também são 6 meses, é uma mera curiosidade. Em compensação, esses dois, eles dominam isso aqui de cabo a rabo. Eu perdi a conta de quantas vezes eu vi Marx e vi toda essa turma no curso de letras. Simplesmente eles viraram símbolos. Então essa é a grande questão comunicacional. Eles cuidam de símbolos e viraram símbolos perfeitos. Então aqui é a minha grande questão. Acho que nós não temos um aspecto urbano, cultural para nos comunicar.
comunicação. A comunicação é cultural. Nós não nos comunicamos graças à civilização. Lembrando que o Fernando falou ontem, tem a internet, ela está mudando a nossa forma de comunicação, mas ela não muda muito. Né? Mas a gente usa um PC, PQ, essas coisas aí. Bom, então aqui eu tenho duas formas de nós argumentarmos. Nós temos argumentos contrassíntese. 1 mais 1 igual a 2 é um argumento. É uma verdade. Isso é científico, também não é exatamente científico, não é matemática, não é uma ciência. Isso é comprovável. Então ninguém morre por isso. Então assim, nós temos os argumentos perfeitos para apresentarmos qualquer coisa para qualquer pessoa. Mas isso não vende. Se eu falar para você, ó, 1 mais 1 igual a 3, você vai dar vida pra, por isso? Você vai simplesmente falar que eu sou babaca? Agora, abaixo o imperialismo. Isso não é um argumento, não é uma verdade, isso é um slogan. A parte principal, isso é um chamado, que é isso que eu acho que o liberalismo precisa começar a fazer, um chamado às armas. Tem gente que mata e morre por isso o tempo todo. Jogam aviões em cima de prédio e tudo mais. Nós precisamos cuidar da área simbólica. Símbolos são muito importantes. E símbolos exigem um modelo de pensamento ainda mais complicado do que simplesmente um mais um igual a dois. Tudo bem que um mais um igual a dois também é um símbolo, mas nós estamos lidando com símbolos. Mas a simbólica de humanas também é muito importante, nós precisamos saber como lidar com ela. A cultura, quando ela unida à civilização, ela pode gerar coisas boas e coisas muito ruins. Coisas boas, eu cito como exemplo a Capela Sistina. A religião, no final das contas, por isso que muitas pessoas que não são religiosas acabaram de entender da religião, ela consegue unir da maneira mais magistral que a humanidade já teve a cultura e a civilização. Cristã, aqui, com aspectos civilizacionais, aspectos científicos e tudo mais, de uma maneira artística, bela, perfeita. Compensação, ela pode também ter alguns momentos muito ruins. Gosta de falar ontem de algumas leis que foram aprovadas que são simplesmente ridículas. Eu tenho aqui um exemplo de uma lei que me incomodou enormemente nos últimos tempos. Tomadas brasileiras. Tomada é uma coisa universal. Ela deveria ser universal, não tem nenhum problema. Não sei por que algum burocrata falou assim, olha, nós precisamos culturalizar uma tomada. Ela não faz o menor sentido. Isso é simplesmente mexer o saco. Então, por isso que a gente precisa ter um cuidado enorme na hora de lidar com simbólica. Porque ela pode gerar esse tipo de coisa. Isso é um símbolo. Isso é para falar, olha, nós somos brasileiros. Mas, não sei para quê. Para mim não foi vantagem nenhuma. Não sei se foi para alguém. Né? Bom, a história da humanidade, a gente tem uma ligação completa com o aspecto secreto do indivíduo. Eu acho que o aspecto principal que nós precisamos ter agora, daqui para frente, nós temos uma mudança de discurso. Eu acho que a ironia é um modelo sensacional para isso. Sócrates foi perfeito nisso porque ele, formalmente, Sócrates, ele zoava a própria polis grega. Era uma espécie de uma inárdia no fetabuna, sabe? Tudo que era comum na época, que todo mundo acreditava, ia lá e zoava. Então, você tem uma frase do Roger Scruton, ele é conservador, mas essa frase não precisa ser necessariamente aplicada a conservadores. É, nós possuímos três áreas a nosso favor: a ironia, está indo mal, está sendo perigo, não encostei nada. Não encostei nada, sério. A ironia, o humor e o deboche. A sátira foi um aspecto que deu muito valor ao liberalismo. Foi contra o Estado, foi contra as guerras, foi contra tudo o que nós temos de inimigos. E você conhece esquerdista com humor? É meio complicado, né? Você pega assim, até os humoristas americanos, nenhum deles é plenamente de esquerda. Você pega o Chris Rock, ele detona todo mundo, já falou que ele é contra a cota. Então, assim, um dia que nós tivermos um grande irônico, um grande sátiro, um grande comunicador do lado liberal, acho que nós teremos pelo menos nós poderemos pensar em uma vitória finalmente. O que foi Blaine, por exemplo, quando ele lança um jornal ilegal ainda chamado Iskra, que é Faísca? Você sabe que alguma coisa ali está acontecendo, alguma coisa grande vai acontecer a partir do jornal. Tá, ok. Viu? Alô? Nós não temos ainda esse aspecto cultural, esse aspecto comunicativo de uma maneira, sei lá, que possa nos garantir uma vitória.
Bom, eu vou deixar a minha palestra aqui de uma maneira bem, bem rápida explicando tudo isso. Nós temos um grande problema atual que é o multiculturalismo. Ele é um problema das relações internacionais com o liberalismo. Ele pode ser muito útil para explicar como é que a gente pode ter paz no mundo, como é que a gente pode ter progresso. Só que nós estaremos enfrentando culturas muito diversas, que é uma coisa também curiosa, porque com essas palavras que nós estamos usando, a gente percebe sempre que quando a gente fala em cultura, a gente nunca fala em liberalismo. Quando a gente fala em cultura, a gente lembra dos povos árabes, a gente lembra da África, a gente lembra de tudo, né? Mas ninguém fala em cultura americana. Eles são a civilização contraposta à cultura. Como se eles não fossem cultos, como se, sei lá, Hollywood não fosse exatamente um mercado imperialista, mas ser um mercado de esquerda, que é o que é. Então, assim, é interessante você pensar em multiculturalismo quando você fala na Islândia, na comunidade marítima. Mas não é tão interessante você falar em multiculturalismo quando você fala, por exemplo, nos Céus Angels, nos Céus Fascistas. Isso também seria um aspecto multiculturalista que ninguém leva em consideração. Então, eu vou deixar aqui meu pensamento.